Olá, meu nome é Gustavo. Eu fiz uma cirurgia do siso bilateral, e cheguei a ter parestesia nos dois lados. Eu entrei em contato com a doutora Renata um dia após a minha cirurgia e comecei o tratamento com a doutora Renata de tanto da eletroacupuntura como a laser acupuntura no segundo dia após minha cirurgia. Hoje já fiz mais ou menos 17 sessões e eu posso dizer que eu tive uma melhora de uns 60, 70% do que eu sentia quando eu cheguei no consultório da doutora e comecei o tratamento. Eu tinha uma sensação de queimação dos lábios muito forte. Eu diria que mais ou menos 90, 80% de queimação nos lábios. Hoje eu posso dizer que praticamente varia aí entre 10% a 40, 50%. Mas melhorou muito mesmo. Eu sentia praticamente quase nada o toque, né, e do meu queixo, tanto do lado direito como do meu lado esquerdo, do meu lábio inferior também. E eu acho que hoje já melhorou muito. Acho não, pelo que a gente fez já os testes, realmente melhorou muito. O meu lado esquerdo já voltou 100%. O meu lado direito ainda continua em tratamento com a doutora Renata. Mas eu diria que já teve uma melhora aí de uns 20, 30% também no meu lado direito, tanto do tato quanto da sensação de sensibilidade. E é isso, eu continuo no tratamento, mas eu aconselho sim procurar a laser acupuntura, a eletroacupuntura assim que faz a cirurgia, porque realmente ajuda bastante, no meu caso está ajudando muito. É isso aí.